Então, o que eu vou comentar com vocês agora é sobre conceitos básicos em proteômica. Então, aquela parte inicial de definições, de modalidades de análise proteômica, o que que dá ou não para ser definido, que perguntas são adequadas ou não a quais abordagens dentro da proteômica. Então, primeira coisa aqui, o que que vamos discutir? Que aspectos vão ser vistos? Então, o que é proteômica? Qual é o conceito geral? Quais são as estratégias mais comuns dentro dessa proteômica? E alguns pares de estratégias, geralmente dualidades, que uma exclui a outra. Então, proteômica quantitativa versus descritiva, baseada em GEL ou baseada em espectrometria de massa, top-down versus bottom-up. Com o uso de marcadores, esse labeled, ou label-free, quer dizer, sem marcadores, e as três abordagens dentro da proteômica por espectrometria de massa, que seriam a de descoberta, a direcionada e a com alvos específicos. Desses aspectos aqui, eu pretendo chegar hoje até top-down e bottom-up, talvez, vamos ver como é que vai ser o tempo, e amanhã detalhar mais essas baseadas em espectrometria de massa, label versus label free e descoberta direcionada e alvo. Então, dentro desse conceito de proteômica, a gente encontra essa abordagem, essa estratégia de estudo de proteínas associada a vários outros conceitos que nessa nuvem de palavras aqui mostra. Você tem várias outras moléculas ou várias outras abordagens que estão associadas à proteômica. O que é a proteômica em si? Isso já está bem batido, né? Tem o componente de proteínas e esse componente ômica. Significa que é o estudo de um conjunto de proteínas. Tenta-se estudar o conjunto mais abrangente possível de proteínas. Então, o conceito teórico de proteômica seria o conjunto completo de proteínas de um organismo, secreção ou célula numa determinada situação, num determinado momento. Mas a gente sabe que na prática esse conjunto completo raramente é abordado com os métodos disponíveis atualmente. Existe a possibilidade de se fazer isso, existem já equipamentos que conseguem fazer isso, mas essa abordagem completa é muito trabalhosa dentro da proteômica, demanda equipamentos bastante atuais e, mesmo com esses equipamentos, demanda muito tempo, muita dedicação. Então, frequentemente, o que a gente vê publicado como análise proteômica envolve uma parte dessa análise, né? Envolve alguma análise, envolve alguma coisa de proteômica, mas não necessariamente todas as proteínas que compõem aquela secreção, ou aquela célula, tecido, organismo, né? Essa proteômica pode se referir, como eu estava falando, a diversos componentes. Então, pode se referir a organismos inteiros. Geralmente, proteômica de organismos está associada a pequenos organismos, como bactérias, como fungos, como pequenos protozoários, mas dificilmente a gente vai encontrar a proteômica de um rato inteiro. Não é feita essa abordagem, embora para alguns organismos modelo existam bancos de dados bastante completos, os estudos de proteômica raramente abordam o organismo como um todo, para organismos mais complexos. Então, geralmente, a proteômica de um organismo se refere a organismos mais simples.
proteômicas de células já é uma situação bastante mais comum. Então, você pode ter ou um tecido ou um tipo celular específico que pode ser completamente analisado por proteômica. Então, o conjunto completo de proteínas de um tipo celular é uma das abordagens mais comuns em proteômica. Com aquela ressalva que eu tinha colocado para vocês, que frequentemente não se olha para o conjunto completo, mas sim para uma boa parte desse conjunto, a maioria das proteínas. Geralmente, nesse termo maioria, a gente coloca as proteínas mais abundantes. Frequentemente, as proteínas menos abundantes acabam sendo menos estudadas pela dificuldade em se obter uma quantidade detectável dessas proteínas. E células são modelos frequentes nisso. Então, a gente tem essa definição da proteômica, que seria um conjunto de proteínas presente em um organismo, célula, tecido ou secreção, em uma determinada condição biológica. Então, pode ser uma condição de repouso comparada a uma condição em exercício, ou uma condição saudável versus apresentando uma determinada doença, tratado ou não tratado, ou ao longo do tempo de evolução de uma doença, ou do tempo de aplicação de um determinado estímulo, e assim por diante. Isso em função, então, da característica dinâmica do proteoma. Esse conjunto de proteínas varia bastante em resposta ao meio. É diferente do genoma, que é quase constante ao longo do tempo. O proteoma, ele sofre várias adaptações ao meio. Então, estímulos externos a esse organismo, célula, tecido, enfim, externos a esse conjunto de proteínas, geram condições que levam a alterações desse proteoma. Alterações tanto na composição, proteínas que existiam e passam a ser degradadas e se tornam quase ausentes, ou proteínas que não eram expressas e passam a ser expressas numa determinada situação. Esse conjunto de moléculas, esse conjunto de proteínas, é, na verdade, parte de uma sequência de eventos, né? Eventos que podem ser considerados uma cascata de sinalização ou de formação de moléculas, que começa com o genoma, que ao ser estudado nos diz o que possivelmente acontece, e é seguido pelo transcriptoma. Então esses genes são transcritos e levam a um conjunto de transcritos que é abordado no transcriptoma, que nos diz o que provavelmente acontece dentro daquele genoma. Esses transcritos vão levar à expressão de proteínas, então nem todos os genes são transcritos, nem todos os transcritos levam fielmente a proteínas, porque a gente tem fenômenos de splice alternativo, a gente tem fenômenos de regulação de transcrição, a gente tem fenômenos de modificações pós-traducionais, que podem ser desde a simples degradação de uma proteína ou a exportação de uma proteína que interfere no proteoma da célula ou do que é secretado por essa célula. Então, o proteoma vai ter uma característica diferente do transcriptoma. Existe algum grau de correlação, quer dizer, existe uma certa sobreposição. Então, se um determinado estímulo leva ao aumento de expressão de uma determinada proteína, provavelmente existe um aumento dos transcritos referentes àquela proteína também. Mas nem sempre. Às vezes existe um aumento dos transcritos, a proteína pode estar sendo produzida em maior quantidade, mas ela também é degradada em maior quantidade, o que leva a uma alteração positiva no transcriptoma e negativa no proteoma.
Então, não necessariamente existe uma correlação direta entre transcriptoma e proteoma. Existem vários artigos comprovando isso, relatando isso em diversas situações diferentes. Esse proteoma também está sujeito a diversas modificações pós-traducionais, que vai nos dizer, então, que mecanismo faz com que isso aconteça. Então, o que está sendo observado na célula, o comportamento, o fenótipo de uma determinada população de células, acontece em função de que componentes, que mecanismos de regulação. Às vezes, o conhecimento de quais proteínas estão envolvidas nesse processo não nos diz diretamente os mecanismos que estão envolvidos ou como esses mecanismos são controlados. Mas as modificações pós-traducionais, as modificações que fazem parte dessas proteínas, podem nos dar informações muito valiosas aqui. Então, por exemplo, existem cascatas de fosforilação de proteínas que estão envolvidas na regulação de diversos processos metabólicos ou processos de sinalização celular, mesmo que não haja alteração da quantidade dessas proteínas. Às vezes as proteínas estão presentes numa determinada quantidade e a simples modificação, a colocação ou retirada de grupos fosfato faz com que elas tenham uma atividade maior ou menor. Isso é muito comum em controle de atividade enzimática, enzimas que são ativadas ou inativadas pela adição ou remoção de grupos fosfato. Ou proteínas que participam de mecanismos de adesão celular em função de glicosilação, ou adesão proteína-proteína, interações entre moléculas por glicosilações, ou interação com ácidos nucleicos por acetilações. Enfim, você tem várias modificações pós-traducionais, quer dizer, modificações que são inseridas na estrutura da proteína depois de terminado o processo de tradução, que podem induzir modificações no comportamento, modificações na consequência final, no mecanismo que está sendo estudado. Tá? E uma setinha que poderia entrar depois dessa aqui, mas não faz parte da figura, seria o metaboloma, que também é estudado o conjunto de metabólitos da célula, que geralmente é a consequência desse proteoma com as suas modificações pós-traducionais. Então, que produtos, que metabólitos são produtos ou são substratos de reações enzimáticas, quais deles aumentam ou diminuem em determinadas condições. Juntando tudo isso, juntando então o genoma, o transcriptoma, o proteoma com as respectivas modificações e o metaboloma, a gente encontra os estudos de biologia dos sistemas, que são estudos que focalizam em alterações funcionais e observam os vários conjuntos de moléculas. Então, o que é chamado de multiômica, observando esses vários conjuntos de moléculas, como a gente consegue interpretar, do ponto de vista molecular, uma situação funcional em células, em organismos, em órgãos e tecidos. Né? Então, o nosso foco é a avaliação do proteoma, geralmente acompanhado de modificações pós-traducionais, mas não obrigatoriamente, e como isso se insere nesse contexto. Na disciplina, eu não vou entrar em detalhes de genoma, transcriptoma nem metaboloma. Nossa discussão vai ser sobre o proteoma. Mas é importante a gente ter uma noção de em que contexto esse proteoma está inserido e também perceber que na literatura atual, cada vez mais a gente observa artigos que correlacionam o proteoma com outros conjuntos de moléculas. E frequentemente são correlações difíceis de serem estabelecidas. Dificilmente a gente encontra um artigo que
tem uma relação clara de causa e consequência entre os mecanismos observados e as funções observadas e os mecanismos moleculares por trás disso. A grande maioria dos artigos mostra as funções observadas e características moleculares associadas a isso. E, por enquanto, muitos artigos se limitam a ficar por aí, porque você não tem como, num primeiro momento, simplesmente juntar esses milhares de moléculas e tirar alguma informação, alguma sequência de eventos que faça sentido disso. Mas é o que se busca, né? é o que tem mais interesse, você compreender os mecanismos moleculares por trás das funções biológicas. Então, vamos lá. Assim, ponto importante, duas palavrinhas que a gente frequentemente encontra em artigos, em apresentações, a expressão e abundância. E não é raro a gente ver uma apresentação de proteômica em que se fala que essa proteína aqui está com expressão aumentada e está com expressão diminuída, mas a análise que foi feita foi proteômica, não se olhou para o transcriptoma. Como é que você tem certeza se a proteína tem expressão aumentada ou diminuída se você não olhou para o transcripto? Não dá para ter essa certeza. Mas se você viu a abundância da proteína aumentada ou diminuída, você avaliou aquilo por técnicas de proteômica, então você definiu isso em nível de proteína. Se você viu em nível de proteína, você não tem como afirmar que a expressão dela está alterada, aumentada ou diminuída. Né? Porque a expressão é uma característica do processo de síntese da proteína, a expressão gênica. Então, para isso, você teria que ter pelo menos um estudo de transcriptoma para confirmar, olha, a abundância da proteína está aumentada e a expressão dela também está aumentada. Esse aumento de abundância é uma consequência do aumento da expressão. Pode ser que eu tenha um aumento de abundância da proteína simplesmente por uma diminuição da degradação dela. Aumentou a abundância comparando condição A e condição B? Condição B tem uma abundância maior. Por quê? Porque ela degradou menos. Não necessariamente expressou mais. Então, quando o estudo é só de proteômica, o termo correto a ser usado é a abundância da proteína. Quando o estudo envolve também o transcriptoma, aí você pode falar em expressão também. Você tem dados para isso. Certo. Então, nessa nuvem de palavras aqui, vamos analisar alguns conceitos que têm a ver com estratégias na análise proteômica. Hoje, como eu tinha comentado com vocês, eu vou focalizar nesses 6 tópicos que estão aqui em cima. 6 estratégias, baseado em gel versus baseado em espectrometria de massa, top-down versus bottom-up, quantitativa versus descritiva. Então, vamos lá. Focalizando nessas daqui, começando pela proteômica descritiva. Então, o que é proteômica descritiva? É a proteômica que visa descrever, é o tipo de análise, então, voltado à descrição de proteínas em organismos, secreções, células, tecidos. Isso geralmente faz sentido, atualmente, quando você trata de organismos pouco estudados. Então, um grupo de pesquisas, não sei de onde, descobriu uma bactéria encontrada em grandes profundidades no oceano, que é diferente de todas as outras bactérias que se conhecia. Nesse caso, é interessante que se conheça qual o conjunto de proteínas encontrado nessas bactérias. Então, uma simples descrição do proteoma desses organismos já tem interesse. Porque é um organismo que não tem dados, não é estudado, não tem informações sobre ele, não tem nada no banco de dados daquele organismo. Então,
a descrição se torna interessante. Ou, como está no exemplo mostrado aqui, a secreção cutânea de um anfíbio que não se conhecia, não é o caso desse aqui. Ou secreções encontradas na teia de aranha de uma aranha diferente, ou uma subdivisão que foi descrita, produzida por uma glândula específica que ainda não era estudada. Em resumo, materiais ainda não estudados têm interesse quando analisados de forma descritiva. Agora, fazer a descrição do proteoma da célula da mucosa gástrica humana não faz sentido, porque o genoma humano já está caracterizado há muito tempo, já existe análise proteômica de diversos tipos celulares humanos, provavelmente quase todos eles, então dificilmente você vai conseguir achar alguma coisa que não tenha sido descrito, ou não tenha grande parte já descrito. Então, um estudo simplesmente descritivo acrescentaria muito pouco. A gente observa que, atualmente, na literatura, quase não existe mais proteômica descritiva. Né? O que era muito comum há 20 anos atrás, quando começou a ter estudos de proteômica com mais frequência na literatura, vira e mexe aparecia alguma coisa, descrição do proteoma disso, descrição do proteoma daquilo. E vinha lá uma lista de proteínas com uma breve discussão relatando a importância daquelas proteínas e correlacionando com outros proteomas. Atualmente, não faz muito sentido isso. Mas são poucas as situações em que você vai encontrar um proteoma descritivo. Tem algumas revistas que publicam como um dataset. Então, você fez uma análise comparativa, alguma coisa, e uma das suas comparações é uma situação inusitada ou um organismo pouco frequente. Pode fazer uma mini publicação disso em algumas revistas específicas para isso. Mas não é comum. Geralmente, você tem uma estatística simples nesses estudos, quer dizer, você não tem uma estatística de comparação, não dá para fazer um teste estatístico comparando A com B, porque você não tem uma comparação, só tem uma descrição. Mas, ainda assim, você precisa ter uma estatística de validação da identificação das suas proteínas. Então, quão confiável é essa identificação? Normalmente, essa estatística é feita comparando uma busca feita com um banco de dados real, comparando isso a uma busca feita num banco de dados invertido. Você cria um banco de dados fictício, geralmente invertendo todas as sequências do banco que você usou, e vê quanto se identificaria. E faz uma análise estatística, vendo qual seria a sua proporção, a sua chance de fazer uma identificação ao acaso, uma identificação falsa. Isso é o chamado FDR, False Discovery Rate, é a taxa de falsos positivos que você tem na sua análise. O foco dessas análises proteômicas descritivas é uma cobertura detalhada do proteoma. Então, não adianta você fazer uma proteômica descritiva por um método que te dê 10% do proteoma daqui. Você não está nem comparando com nada e está descrevendo muito pouco. Então, não seria um estudo interessante. Já, se você tem uma situação, um organismo, alguma coisa que não está muito estudada, e você tem uma cobertura muito ampla do proteoma, isso passa a ter algum interesse. Passa a ter algum interesse, por exemplo, para a montagem de banco de dados de proteínas. Né? Então, você vai montar um banco de dados com as suas identificações e acrescentar isso aos bancos disponíveis para busca. Além disso, você pode analisar esses dados descritivos e fazer uma predição de interações entre as proteínas que você achou, localização celular dessas proteínas, possível função de proteínas ainda não descritas e assim por diante. Talvez até uma comparação teórica com outras descrições. Então, isso geralmente é voltado a montar bancos que atualmente já são bem extensos.
Já o contraponto dessa proteômica descritiva seria a proteômica quantitativa, em que, além de descrever as proteínas que fazem parte de um conjunto, a gente tem como objetivo quantificar essas proteínas. Geralmente, uma quantificação comparando essas condições diferentes. Então, o que a gente vai ter aqui? Nessa quantificação de proteínas e amostras, a gente pode ter uma quantificação que é chamada de relativa. Então, apesar de eu não saber quanto da proteína 1 eu tenho na situação A e quanto da proteína 2 eu tenho na situação B, eu sei que em A eu tenho o dobro do que eu tenho em B. Então, quer dizer, eu tenho uma quantificação relativa. Eu não sei quanto, mas eu sei que é o dobro. Tá? É uma das abordagens mais usadas em proteômica. Então, essa questão de quantificação relativa é muito usada, é bastante interessante, apesar de não te dar quantidades exatas, que em várias situações não são necessárias. Por exemplo, se eu vou comparar aqui, eu tenho uma célula e vou estimular essa célula com 3 agentes diferentes. E eu estou interessado em saber quais proteínas podem estar associadas às funções biológicas que eu observo nessa célula em resposta aos estímulos. Bom, pera lá, para saber isso, eu não preciso saber quantos picogramas por microlitro eu tenho daquela proteína. Eu preciso saber se ela sofreu alguma perturbação pelos estímulos. Então, por exemplo, eu preciso saber, quando eu coloquei o estímulo A, todas as proteínas do ciclo de Krebs tiveram a sua abundância aumentada 2 vezes. Ok, então esse estímulo levou a um aumento da quantidade, da abundância de proteínas do ciclo de Krebs. Provavelmente eu tenho um efeito metabólico nisso. Isso coincide com o fenótipo, com a consequência observada na célula. Então, essas comparações podem ter um paralelo com a situação biológica observada. Apesar de eu não ter a quantificação exata de cada proteína, eu tenho a quantificação relativa de uma condição em relação à outra. É uma análise que é bastante tolerante a erros sistemáticos. Se no meu procedimento eu induzo alguma condição que aumenta tais proteínas em toda a minha amostra, isso não vai ser um problema, porque eu faço uma normalização e comparo ao total de proteínas. Então, esse tipo de erro é suprimido na análise. Essa proteômica com quantificação relativa, ela é frequentemente aplicada à descoberta, então, de vias e de padrões que diferenciam as condições testadas. Como esse exemplo que eu falei, se eu tenho um tipo celular exposto a estímulos diferentes, eu quero saber que perfis proteicos estão associados aos perfis funcionais que eu observo. E para isso, a proteômica por quantificação relativa é suficiente e é até mais adequada. Por outro lado, eu posso ter uma quantificação chamada de quantificação absoluta. Essa quantificação absoluta depende, então, da determinação da quantidade de proteínas numa amostra. Então, eu tenho que saber a quantidade absoluta das proteínas que eu estou estudando numa determinada amostra. Por exemplo, se eu pretendo comparar indivíduos saudáveis com indivíduos que têm uma determinada doença, com o objetivo de encontrar marcadores moleculares para aquela doença que possam ser usados num teste diagnóstico. Para isso, para poder ter um teste diagnóstico, eu preciso saber quanto daquela proteína está presente nos indivíduos saudáveis e quanto daquela proteína está presente nos indivíduos com a doença e em qual faixa de variação
dentro de um certo intervalo de confiança. Para saber isso, eu tenho que ter a quantidade exata. Não basta comparar A com B, saudável com doente. Por quê? Porque se eu for aplicar isso a um indivíduo que eu não sei se tem ou não a doença, para tentar fazer o diagnóstico, eu não tenho um parâmetro de comparação. Então, eu tenho que ter um valor absoluto que possa ser comparado ao resultado daquele indivíduo. Então, nessas situações, a quantificação de marcadores, por exemplo, é indispensável que eu faça uma quantificação absoluta. E aqui a gente precisa ter cuidado com os termos. Em português, quantificação absoluta dá a impressão que é um negócio muito mais confiável do que quantificação relativa. Relativo dá a entender intuitivamente que é um negócio mais ou menos. Não. A quantificação relativa tem uma precisão e uma exatidão muito grande, mas só serve para comparar duas condições. Ela te dá o valor de uma em relação à outra, o que não quer dizer que isso não seja confiável. É sim confiável dentro do intervalo de confiança estatística usado. A quantificação absoluta está sujeita à mesma margem de erro, ao intervalo de confiança usado. Só que ela te fornece um valor absoluto, quer dizer, não depende de um padrão de comparação imediato. Eu tenho uma comparação absoluta, uma quantificação absoluta. Tá? Como é que nós estamos de tempo? Tem 5 minutinhos. Dúvidas até aqui? Não? Tá. Então, vou combinar com vocês. Vou continuando. Daqui a pouquinho, o Zoom vai cortar a transmissão. Quando cortar, eu vou abrir imediatamente e assim que todos entrarem na sala, eu continuo. Ok? Tá. Deixa eu só dar uma olhadinha numa coisa aqui. Tá, 28 na sala. Então, quando o Zoom cortar, eu reinicio, espero os 28 voltarem e continuo. Vamos lá, então. Então, quantificação absoluta, quantificação relativa. E esses métodos de quantificação podem ser realizados antes da espectrometria de massa, então, geralmente na proteômica baseada em gel, vou comentar com vocês daqui a pouquinho, ou a quantificação pode ser feita na própria espectrometria de massa, seja uma amostra marcada ou não marcada. Isso geralmente está associado ao nível em que se faz a quantificação. Uma quantificação feita antes da espectrometria de massa, na grande maioria das abordagens, vai ser uma quantificação feita em nível de proteínas. Então, o que vai ser quantificado aqui vão ser as proteínas. Já na quantificação por espectrometria, na grande maioria dos casos, a quantificação é feita em nível de peptídeos. Isso em termos de número de artigos, tá? Essa grande maioria que eu falo. É possível fazer quantificação por espectrometria em nível de proteínas? Sim. Tá? Por exemplo, eu vou comentar com vocês daqui a pouco sobre proteômica top-down, em que se trabalha com proteínas não digeridas. Então, dá para quantificar aqui em nível de proteína. Dá para quantificar antes da espectrometria em gel, por exemplo, ou de outra forma, em nível de peptídeo? Dá. Posso fazer uma digestão, separar peptídeos, fazer um determinado enriquecimento, quantificar e depois identificar. Não é comum, mas é viável. E em qualquer um dos métodos, entra aqui uma outra análise estatística. Lembra que lá na descritiva, eu comentei com vocês da necessidade de uma análise estatística para validação do que foi identificado, quão confiável é aquela identificação, com que certeza eu posso dizer que aquela proteína está na minha amostra. Aqui também eu tenho uma estatística de comparação. Então, com qual nível de confiança eu posso dizer que a proteína 1 está mais abundante na condição A do que na condição B?
Então, tem que fazer uma análise estatística, um teste estatístico, que vai me dizer isso. Geralmente, um teste T, um teste ANOVA, que vão me dizer sobre diferenças entre médias das quantificações nos grupos. Aqui vem um outro ponto nessa estatística que a gente precisa ter um pouquinho de cuidado. Por exemplo, na proteômica descritiva, a gente tem uma análise estatística que diz que a proteína 1 está presente na sua amostra, com um grau de confiança lá de 99%. Então, você tem 99% de chance daquela proteína estar lá, não sendo por coincidência. 1% de chance de ela estar lá ao acaso. E a proteína 2 ficou abaixo desse limite. Então, você não tem como afirmar que ela está na sua amostra com aquele nível de confiança que você escolheu. E aí precisa ter cuidado, porque às vezes a gente tem uma certa tendência a dizer: ah, esse conjunto de proteínas de 1 a 2.000 está presente na minha amostra com um grau de confiança que eu determinei e que é aceito na literatura. Esse outro conjunto de proteínas de 1 a 10 não está presente na minha amostra. Ou, às vezes, até mais categórico, esse conjunto de proteínas de 1 a 10 está ausente na minha amostra. Isso não pode ser afirmado. Por quê? O teste estatístico que foi feito naquela proteômica descritiva vai te dizer se você pode confiar na informação de que a proteína está presente. Se a resposta for não, não significa que a proteína está ausente. Significa que você não pode confiar no fato dela estar presente. Pode ser que ela esteja presente. Tá, então, essa questão da estatística que eu estava falando, né? Na descritiva, você não tem como afirmar que uma proteína não está na sua amostra. Você só tem como afirmar as que estão dentro de um grau de confiança. As outras, você não sabe se estão ou não, você não tem certeza. Então, a proteômica não é um método voltado à avaliação da ausência de proteínas num componente. Você não tem como determinar com certeza o conjunto completo e se a proteína não apareceu, você tem certeza que ela não está. Não. A característica do método é diferente. O mesmo vale para a estatística da proteômica quantitativa. Então, se na proteômica quantitativa você achou uma diferença significativa entre as condições A e B para a proteína 1, então significa que aquela proteína está diferente com os critérios de significância estatística que você definiu. Se a proteína 2 não atingiu esse critério, quer dizer que você não tem certeza se existe uma diferença entre as condições A e B para a proteína 2. Não quer dizer que ela está igual. Então, o fato de você não ter detectado uma diferença é diferente de você ter certeza que não há diferença. É uma sutileza de linguagem, mas tem uma consequência muito importante. Por quê? Se eu comparo duas situações e coloco lá na minha conclusão, bom, então eu posso afirmar nesse artigo aqui que as proteínas 2, 3 e 4 estão iguais, têm abundância igual nas condições A e B. Espera lá. Eu afirmar que elas têm concentração igual nas condições A e B, eu preciso provar que a concentração é igual e não simplesmente não encontrar diferença. Se eu não encontrei diferença, quer dizer, só que eu não achei a diferença. Se a diferença existe ou não, eu não sei. Então, eu continuo na mesma que eu estava antes de fazer o estudo. Eu não sei se tem diferença para essas proteínas aqui. Para as outras proteínas que deram resultado significativo, eu posso afirmar com segurança que existe uma diferença significativa na quantificação entre as condições A e B. Tá? Ficou clara essa questão?
E no caso da proteômica quantitativa, eu posso até desenhar um estudo para provar que as quantidades são iguais. Mas aí eu preciso fazer a quantificação absoluta. Porque aí eu faço a quantificação absoluta e determino quanto eu tenho da proteína A, aliás, da proteína 1, na condição A e na condição B. E se essa quantidade for igual, eu posso afirmar que elas estão presentes em quantidades iguais dentro de uma faixa de variação física. Posso definir ali. Tá? Então, nesse caso, tenho como provar isso desde que eu faça um estudo voltado a essa hipótese. Ok? Sim. Ainda quanto à variação, à proteômica quantitativa, a gente tem algumas limitações nesse estudo, porque a gente está avaliando duas coisas aqui. Uma é se a gente detecta essa proteína, a identificação. E outra, quanto dessa proteína tem. Então, se a gente consegue quantificar essa proteína. São duas etapas na análise. E nem todas as proteínas que são identificadas conseguem ser quantificadas. Na quantificação, eu preciso ter pontos de intensidade suficientes para me dar uma curva de quantificação dessa proteína. Então, eu tenho aqui um gráfico representando a quantidade de proteínas presentes na amostra, aqui em azul, a quantidade de proteínas que eu consigo identificar em amarelo. Atualmente, isso aqui já aumentou bastante, já se consegue identificar quase todas as proteínas, mas como eu falei para vocês, é um procedimento bem mais trabalhoso e demanda equipamentos caros. Então, nem todos os artigos vão por esse caminho. E uma proporção menor ainda, quais proteínas podem ser quantificadas, né? Então, a quantidade de proteínas, o número de proteínas quantificadas é menor ainda. Geralmente eu preciso de concentração, eu preciso de uma abundância maior de proteínas para que elas sejam quantificadas, um pouco menos para que elas sejam identificadas, e existem proteínas que podem estar presentes na amostra, mas não são nem identificadas nem quantificadas. Agora, vamos mudar um pouquinho de assunto. Se apareceu alguma dúvida em relação a essa história de descritiva e quantitativa, é hora de perguntar. Agora eu vou começar a conversar sobre proteômica baseada em gel versus proteômica baseada em espectrometria de massa. Poucos de vocês devem ter visto alguma coisa sobre proteômica baseada em gel. Foi uma abordagem predominante no início da proteômica, usava também a espectrometria de massa para identificação das proteínas, mas não usava a espectrometria de massa para quantificação de proteínas. E passou a ser menos usada recentemente com o progresso das tecnologias de espectrometria e de separações cromatográficas de peptídeos e proteínas. Mas ainda existem situações em que é interessante, sim, fazer proteômica baseada em gel. Então vamos dar uma olhada nisso. Tem até um dos artigos de seminário lá que coloca essa questão de proteômica baseada em gel, ainda tem lugar atualmente? Então, você tem vários jeitos de fazer separações eletroforéticas de proteína. Os mais comuns são separação em função do ponto isoelétrico, então, separação em função de carga, e separação em função de massa molecular, em função do tamanho da proteína, que vai ser uma consequência indireta da massa molecular. Se forem usadas as duas separações no mesmo gel, a gente passa a ter uma eletroforese chamada de bidimensional, como é esse exemplo que está mostrado na figura central aqui. Então, a gente tem aqui esses pontos, os spots, representando
proteínas ou pequenos conjuntos de proteínas com propriedades muito semelhantes. Então, você vai ter proteínas que têm massa molecular muito próxima e ponto isoelétrico muito próximo nesse mesmo ponto. Em algumas situações, um único tipo de proteína. Mas, várias vezes, a gente observa que tem mais que uma proteína nesses spots. Mas elas têm características similares. Geralmente, esses spots que contêm uma ou poucas proteínas, eles vão ser removidos do gel, então é cortado, fisicamente cortado. Então é feito um gel de eletroforese, é aplicada a proteína, é feita a separação numa primeira dimensão, geralmente a separação por focalização isoelétrica é feita primeiro. Depois, esse gel que foi separado é aplicado num outro gel e é feita uma segunda separação por massa molecular. Migração em agente caltrópico, geralmente um detergente, e numa malha de gel, que permite uma migração mais fácil de proteínas de massa menor e dificulta a mobilidade de proteínas com massa maior. Então a gente vai ter aqui nesses spots pequenos conjuntos que podem ser retirados daqui. Como que a gente retira isso do gel? Recorta. Então você recorta um spotzinho desse e vai fazer a análise dessas proteínas. Como é que essa análise de proteínas pode ser feita com um conjunto de proteínas que está presa numa malha do gel? Bom, normalmente, essas proteínas que vão ser recortadas junto com a matriz do gel vão ser digeridas. Então, é colocado junto com uma enzima proteolítica, tripsina é mais comum. E as proteínas são digeridas ainda dentro dessa malha do gel. Essas proteínas que são digeridas aqui vão gerar peptídeos que se liberam dessa malha com mais facilidade. Então, eles podem ser eluídos dessa malha numa solução. E assim são obtidos, então, os peptídeos a partir da digestão de proteínas num spot do gel. Esses peptídeos é que vão ser usados para identificação dessas proteínas por espectrometria de massa. Frequentemente é usada a espectrometria de massa do tipo MALDI para essas análises. Por quê? É uma análise um pouco mais rápida, lembrando que aqui as proteínas já foram separadas, então as amostras são menos complexas. O que eu vou ter aqui são peptídeos provenientes de uma mesma proteína ou de um conjunto de poucas proteínas. Então, essa pouca diversidade de peptídeos é compatível com uma análise por esse sistema MALDI, que vai permitir a identificação dessas proteínas. Então, a espectrometria de massa é usada para que se faça a determinação da massa molecular desses peptídeos, a fragmentação deles, determinação da massa dos fragmentos, sequenciamento do peptídeo, então determinação da sequência de aminoácidos dos peptídeos, que vai nos permitir a identificação dessa proteína. Então, toda essa história de reduzir, de digerir, tirar do gel, fazer espectrometria de massa, fragmentar, definir a massa dos fragmentos também, comparar com o banco de dados, é para identificar uma proteína que estava naquele spot lá do gel. Mas e a quantificação? Como é que eu posso fazer uma proteômica quantitativa com géis, se eu só consigo fazer a identificação aqui? A quantificação normalmente é feita no gel. Então, é feita uma análise de imagem e a intensidade e o tamanho dessas imagens, dos spots, são usados para a definição de quantidade dessas proteínas. Aí eu sei, então, que a proteína do spot que foi retirado daqui e foi digerido corresponde a, vamos dar um exemplo aqui, albumina. Ah, então eu sei que a albumina que estaria nesse spot aqui, ela está numa quantidade X.
E na outra amostra, eu tenho um outro gel, vai estar em outra quantidade. Ah, então eu tenho que digerir todos os spots de todos os géis e identificar tudo isso? Não. Porque se fosse assim, seria um trabalho gigantesco e muito demorado. Então, normalmente, essas imagens desses géis são alinhadas por programas de análise de imagem. Um exemplozinho aqui, tem uma tela de um programa de análise de imagem. Vocês podem ver nessa imagenzinha aqui embaixo, vou ampliar um pouco. Essa imagem mostra uma sobreposição desses spots de dois géis diferentes. Ah, então se eu tenho como fazer a sobreposição dos spots, se eu identifiquei num deles, eu sei que no outro spot, aquele lá corresponde à mesma proteína. Eu só preciso fazer a quantificação nos dois. E a quantificação é feita nesse mesmo programa em função da intensidade e da área desses spots. Então, eu tenho novamente como conseguir quantificação e identificação. Um processo muito mais trabalhoso, se alguém já chegou a trabalhar com isso, sabe que essa história de fazer alinhamento de géis e quantificação não é um procedimento simples. Frequentemente a gente demora meses para conseguir alinhar todos os géis de um experimento e ter uma quantificação relativa, confiável. Depois disso, ainda tem toda a história da espectrometria. Diga, Isabelle, levantou a mão. Professor, e essa, quando você faz um gel, daí você corta o spot e coloca em outro gel. Vou pedir para você repetir que está muito baixinho. Você pega um gel, daí escolhe um spot, corta o spot e coloca em outro gel. Esses dois géis são suficientes para você ter certeza de que aquele spot é só uma proteína que você está quantificando? Não. Aqui também você vai ter uma análise estatística. Tá? Então, você também vai precisar ter repetições para que você possa alinhar vários géis e ter certeza de que aqueles spots estão conservados naquela posição. Então, esse alinhamento passa a ser confiável. E quanto ao fato de ser aquela proteína que está no spot ou não, você também precisa ver como vai ser esse espectro. Então, se é um espectro que de fato tem vários picos, e esses picos, todos eles correspondem, ou todos, ou a grande maioria deles, corresponde a peptídeos daquela proteína identificada. E você não tem picos de outros peptídeos que poderiam ser de outra proteína. Então, tem essa questão da identificação e do alinhamento que precisa de uma estatística. Respondi a sua pergunta? Sim, obrigada, professor. Pedro, você também está com a mão levantada, diga. Oi, professor, boa tarde. A dúvida que eu fiquei foi com relação à questão que o senhor falou que anteriormente, antes de termos a espectrometria de massa, a identificação das proteínas era feita com base no gel mesmo, né? E eu fiquei um pouco curioso, e hoje em dia você já obtém essas proteínas, faz a digestão, pelo que eu entendi, né? E a gente analisa em espectrometria para poder fazer a identificação dos peptídeos, né? Isso. Aí eu fiquei curioso para saber como é que era feita a identificação no passado. Isso. Aí são duas coisas, Pedro. Uma é assim, no passado não tão distante, que é isso que eu estou mostrando aqui, a identificação de proteínas a partir do gel, usando a espectrometria para identificar. Tá? Então, já no princípio do que se chama de proteômica, a gente já usava a espectrometria para identificar. Tá? Agora, antes disso, o nome nem era proteômica na época, a gente chamava simplesmente de química de proteínas e já se identificavam proteínas. Então, você tinha uma proteína no gel e descobria que aquela proteína tinha uma função interessante, era uma enzima que catalisava uma reação ainda não descrita. Ué, que proteína é essa? Como é que eu vou identificar essa proteína? Então, aí você precisava fazer o sequenciamento químico dessa proteína. Então, você tinha uma série de reações químicas que liberavam aminoácido por aminoácido,
a partir do amino terminal, e você determinava qual aminoácido cada um deles era por uma cromatografia, podia ser uma cromatografia em fase reversa, ou uma cromatografia em plaquinhas de sílica, e aí você ia definindo cada um dos aminoácidos. Geralmente você não conseguia sequência completa de proteínas grandes, você sequenciava peptídeos, tentava montar o mapa de peptídeos da proteína para conseguir identificar uma proteína. Proteínas grandes demoravam um bom tempinho para identificar. Por exemplo, no meu doutorado, eu identifiquei uma proteína de quase 500 aminoácidos e demorei um pouquinho mais de 4 anos para isso. Para sequenciar essa proteína e definir algumas propriedades dela. Atualmente, você consegue sequenciar proteínas em segundos no espectrômetro de massa. Entendi. Outros métodos você também podia obter para ir obtendo informações a respeito da estrutura daquela proteína, como composição de aminoácidos, você faz uma análise de aminoácidos para definir a composição e ver quais são os aminoácidos que fazem parte daquela proteína, a própria massa molecular, o ponto isoelétrico. Então, pelas propriedades da proteína, você ia definindo a que grupo ela pertencia e qual proteína deveria ser aquela, antes de se usar a espectrometria de massa para identificação de proteínas. Tá? Entendido. Joia. Mais perguntas? Então vamos adiante. Então a gente tem que, nessa proteômica baseada em gel, era feita essa identificação por espectrometria, mas a partir dos peptídeos de um spot contendo uma ou poucas proteínas. E aí vem aquela história, mas para que fazer isso hoje? Você tem espectrômetros que eu acabei de falar que conseguem sequenciar uma proteína em segundos. Para que então você vai usar um gel bidimensional ou unidimensional para fazer análise proteômica atualmente? Ainda tem algumas vantagens isso, tem algumas situações que vale a pena fazer dessa forma, mesmo dispondo dos equipamentos que fazem esse procedimento aí de identificação. Por exemplo, se você precisa fazer uma associação com função, você precisa da sua proteína nativa. Quase todos os métodos são desnaturantes. Os métodos, tanto para análise de proteína por molde quanto por eletrospray, levam a uma desnaturação da proteína. Você não consegue fazer uma análise funcional. Em gel, você consegue fazer uma eletroforese não desnaturante e fazer, por exemplo, um zimograma. Então, você pode correr bandas diferentes numa mesma eletroforese e usar uma para um estudo funcional e a outra banda que correu junto, que você tem certeza que é a mesma proteína, é o mesmo conjunto de proteínas que seja, para um estudo de identificação e quantificação. Você pode trabalhar com mais facilidade com complexos proteicos. Então, você pode fazer uma eletroforese num gel com uma malha bem frouxa e separar complexos inteiros e depois definir componentes desses complexos ou atividade funcional desses complexos ou interação entre subcomponentes dos complexos. Isso tudo é muito mais fácil de fazer numa eletroforese e depois passar a amostra para uma segunda ou para espectrometria de massa a partir daí. Né? Outra coisa, nesse caso você pode armazenar as amostras por um longo prazo. Você pode guardar aquele gel com a proteína corada e seca no gel por anos. Né? Um dos professores que vai dar palestra aqui, o Peter, ele já comentou que teve situação que o colaborador dele tinha feito análise no laboratório dele e guardou os géis. E depois de quase 10 anos foi procurá-lo porque ele precisaria reanalisar uma proteína porque tinha saído um outro estudo mostrando que uma das proteínas que ele tinha encontrado era muito interessante e podia ter uma variação na sequência. E ele queria avaliar a sequência da que ele achou. E conseguiu sequenciar a proteína vários anos depois, a partir do mesmo gel.
Então, você tem como armazenar a amostra com mais facilidade em nível de proteína, nesse caso aqui. Tá? Então, tem algumas situações que, sim, vale a pena fazer. Ah, mas tem limitação? Tem. Você pode ter mais que uma proteína no mesmo spot. Isso não é uma limitação muito diferente do que a gente tem na cromatografia. A gente tem mais que uma proteína no pico cromatográfico também. Mas você consegue uma separação melhor em cromatografia do que em eletroforese na maioria dos casos. Separação por eletroforese, separação em gel, não funciona muito bem com proteínas pouco abundantes, porque os métodos de detecção não são tão sensíveis. Então, frequentemente, você não consegue detectar proteínas pouco abundantes no gel. Ah, mas você pode fazer uma marcação com anticorpo e detectar. Sim, mas aí você perde o aspecto de ômica, de grandes conjuntos de proteínas. Você vai estar pegando uma proteína específica. Então, você pode fazer marcação radiativa, você pode fazer marcação com anticorpo, que aumenta muito a sensibilidade. Mas vai ser para uma proteína específica ou um pequeno conjunto de proteínas. Você tem variabilidade dependente do usuário. Então, os que trabalharam com gel sabem que para você conseguir fazer dois géis comparáveis, você tem que fazer experimentos de uma forma muito cuidadosa. Senão, duas replicatas técnicas, quer dizer, dois géis feitos a partir da mesma amostra, podem mostrar padrões muito diferentes, se você não tiver cuidado ao realizar os experimentos. Então, é um procedimento que requer um treinamento muito grande, por muito tempo, muita paciência e muito cuidado no preparo. Trabalhoso e demorado. De fato, dá trabalho, toma tempo, tanto que teses de doutorado inteiras eram feitas para se conseguir análise proteômica comparando um par de situações no início dessa abordagem. A outra abordagem que se contrapõe a essa é a da abordagem baseada em espectrometria de massa, sem gel free. Em alguns casos, até essa abordagem pode usar um pouquinho de gel. Até a abordagem baseada em espectrometria de massa pode ter um enriquecimento da amostra baseado em gel. Mas é um procedimento que é de mais alto desempenho, que tem uma automação muito maior do processo. Então você tem, por exemplo, na maioria dos equipamentos, a possibilidade de colocar todas as amostras que vão ser analisadas no equipamento, programar todas as análises e só fazer o acompanhamento disso para ver se está tudo seguindo como planejado. Na proteômica em gel, para você fazer esse processo automatizado, você precisava de alguns poucos milhões de dólares para comprar um robô que fizesse isso para você. Existe? Existe, mas era muito caro, pouquíssimos laboratórios tinham acesso a isso. A separação é mais rápida, né? A separação é cromatográfica. Então, existem situações em que você pode fazer um gradiente curto para amostras não muito complexas e fazer uma separação rápida. E existem equipamentos atuais que até para amostra complexa você pode fazer um gradiente de uma hora ou menos e conseguir fazer essa análise proteômica detectando várias proteínas. Nesse caso, os produtos da separação são injetados diretamente no espectrômetro. Então, os produtos da separação são os peptídeos e não as proteínas. Quer dizer, a amostra é digerida completamente e a mistura de peptídeos é injetada no espectrômetro. Você precisa que essa amostra seja compatível com o método de ionização. Frequentemente, a ionização usada é por eletrospray. Então, tem que ser uma amostra que não tenha sais, não tenha detergentes, não tenha componentes que competem ou que impedem a ionização dessas amostras, atrapalhando a espectrometria de massa, a detecção por espectrometria de massa.
Normalmente, o fluxo de trabalho comum para essa abordagem é que, a partir do conjunto de proteínas, você faça a digestão da mistura de proteínas. Então, diferente do gel, que você separava para digerir um por um, aqui não, você digere a mistura. Essa mistura de proteínas, essa mistura de peptídeos obtida, vai ser injetado num sistema cromatográfico de alta pressão. Então, esse HPLC vai fazer a separação de peptídeos que vão ser injetados num espectrômetro de massa e vão ter a sua massa molecular determinada. Vai determinar a massa dos vários peptídeos que estão saindo da coluna cromatográfica. Então, à medida que eles vão saindo da coluna, eles vão sendo injetados no espectrômetro e vão tendo sua massa determinada. Como mostra esse primeiro espectrozinho aqui de cima? O equipamento detecta quais são os componentes mais abundantes, quais são os peptídeos que produziram um sinal mais intenso e muda a sua programação interna e faz uma fragmentação desses mais abundantes e já analisa o espectro desses fragmentos. Isso tudo rapidamente, enquanto o pico cromatográfico está saindo. Então, aqueles de vocês que já fizeram uma cromatografia, está lá fazendo a cromatografia para coletar a sua fraçãozinha, você vê o pico saindo, coleta, acabou de sair o pico, para de coletar. Esse equipamento aqui, ele vai fazer mais ou menos isso. Enquanto ele percebe, ele detecta que tem um pico saindo, ele registra as intensidades dos picos, muda o seu modo e vai selecionando cada um dos mais intensos, fragmenta, define o espectro que está mostrado aqui embaixo dos picos que foram fragmentados, dos picos que eram os mais intensos, e passa a fragmentar o próximo e pegar o espectro do próximo, fragmentar o outro e pegar o espectro do outro, e assim por diante. Dependendo do equipamento, você consegue fragmentar os 10 mais intensos, os 15, os 20, até os 40 mais intensos, dependendo do equipamento, da velocidade que ele consegue fazer esse processo de reprogramação interna. Com base nesses fragmentos, a gente consegue fazer a identificação das proteínas. Por quê? Com base nos fragmentos é definida a sequência da proteína. E aí é feita a identificação. Com base nesses picos intactos, é feita a quantificação. Então é determinada a área do pico e calculada a quantidade relativa daquele componente. Esses detalhes do método eu estou passando por alto hoje para vocês terem uma noção geral. O professor Simone, ele vai explicar isso com bem mais detalhe, vai facilitar bastante para vocês a compreensão de cada uma dessas abordagens. Tá? Hoje não se preocupa muito em entender os detalhes, mas como que ele vai fragmentar, como que é isso, como que é aquilo? Vamos ver o aspecto geral, como que isso leva à quantificação e identificação sem precisar de um gel. Tá? Então, ele pega os peptídeos, identifica as massas mais abundantes, quantifica, fragmenta as mais abundantes e, com base no espectro de fragmentos, ele define sequência e busca no banco de dados. Então, identifica. Identifica e quantifica. Agora, essa análise pode ser complexa. Então, se eu tiver, por exemplo, muitos componentes, isso aqui é um espectro comum, tá? Que se observa em amostras, em que a gente vê aqui que você tem vários picos cromatográficos quase que sobrepostos numa análise de 105 minutos. Você tem quase 2 horas de análise aqui com milhares de picos cromatográficos que vão ser quantificados e identificados. Isso tudo vai ser proveniente dessa digestão de uma mistura de proteínas que gerou uma mistura de peptídeos que foi analisada aqui. Então, a quantificação vai ser em nível de peptídeos. E essa quantificação dos peptídeos vai nos levar a fazer uma inferência da quantificação das proteínas. Se a amostra for muito complexa,
Pode ser interessante fazer um fracionamento prévio, se você quer ter uma cobertura muito ampla do seu proteoma. Ah, eu quero cobrir quase todo o meu proteoma, mas a minha amostra é muito complexa, é de um tecido de mamífero. Ok, então tem muitas proteínas, tem, sei lá, 10 mil proteínas ali, eu vou ter quase 1 milhão de peptídeos. Então vai ser muito difícil fazer tudo isso de uma vez. Seria interessante eu fracionar, por exemplo, proteínas de massa mais alta ou de massa mais baixa, ou então proteínas que estão num determinado componente celular, proteínas nucleares, proteínas citossólicas, proteínas de membrana. Então eu posso ter um fracionamento prévio que diminui um pouco a complexidade e facilita a identificação. Eu posso também usar técnicas cromatográficas diferentes que façam esse fracionamento. Em vez de fazer só o fracionamento por cromatografia de fase reversa, eu posso associar isso a uma cromatografia em fase normal, Hilik. Ou então, por exclusão molecular, quer dizer, por massa molecular, ou uma cromatografia de troca iônica, ou uma cromatografia de afinidade, cromatografia com óxidos metálicos, enfim. Eu posso associar diferentes cromatografias, que seria uma cromatografia chamada de multidimensional, que vai produzir mais frações, porém cada fração é menos complexa. Tá? Sendo menos complexa, me permite identificar e quantificar mais proteínas em cada fração. Chegando, então, juntando as frações no final e produzindo uma identificação mais abrangente, uma identificação e quantificação mais abrangente desse proteoma. Geralmente, essa proteômica baseada em espectrometria de massas, ela depende de amostras em pouca quantidade, mas que precisam de muita reprodutibilidade. Então, você pode dispensar até marcação, você pode fazer sem marcar as amostras. Amanhã a gente conversa sobre isso. Ela permite identificação de proteínas desconhecidas e de modificações pós-traducionais. Então, nesse tipo de espectrometria, eu posso até identificar se eu tenho fosforilações, glicosilações e assim por diante. Antes de começar a falar em relação ao que a gente já viu, já vimos essa história de descritiva versus quantitativa e de baseada em gel versus baseada em espectrometria de massa. Para finalizar o assunto de hoje, só falta comparar bottom-up versus top-down. Essas duas abordagens se referem a como vai ser feita a abordagem em relação à estrutura da proteína. Bottom-up é a forma mais comum de se abordar uma análise proteômica atualmente. Quer dizer, você vai partir do final, então esse bottom-up é meio o de ponta-cabeça, que nem o bebezinho que eu coloquei aqui. Por quê? Você vai analisar as coisas do fim para o começo, você vai picotar a proteína para depois entender que proteína é aquela. Você primeiro faz gera os peptídeos pela digestão e depois vai estudar esses peptídeos, tanto para quantificação quanto para identificação. Então você parte de uma mistura de proteínas que pode ou não ter modificações pós-traducionais, digere essas proteínas com peptídeos, então picota essas proteínas em peptídeos diferentes e faz uma análise por espectrometria de massa. Nessa análise por espectrometria, você não vai conseguir identificar todos os peptídeos e todas as proteínas. As proteínas mais abundantes vão ter, de fato, muitos peptídeos identificados e quantificados. Mas as menos abundantes, você vai conseguir identificar 2, 3 peptídeos, não mais que isso. E isso já é suficiente para identificar e quantificar. Mas pode não ser suficiente para você avaliar modificações pós-traducionais, por exemplo. Por quê? Porque pode ser que os peptídeos que contêm a modificação pós-traducional não apareçam nos seus espectros. Então, justo aquele peptídeo que tinha modificação não apareceu.
não dá para identificar, para quantificar a modificação se você não detectou. Esses íons de fragmentação dos peptídeos vão ser usados para identificação das proteínas. Você fragmenta cada um dos peptídeos, vai montar o quebra-cabeça e vai definir a sequência de cada um deles. Com base nessas sequências, você identifica a proteína. Com base na área dos picos ou na quantificação do marcador ligado a esses peptídeos, você quantifica as proteínas. É suficiente para o objetivo de vários estudos de proteômica. Se eu quero saber que proteínas estão presentes e comparar a situação A com a situação B, isso aqui me diz muita coisa. Ah, mas eu quero saber quais proteínas estão fosforiladas. Bom, isso pode me dizer, porque eu posso enriquecer os peptídeos fosforilados de forma que eu tenha uma quantidade suficiente para que a maioria deles apareça nos meus espectros. Ah, mas eu quero saber se na mesma proteína eu tenho uma fosforilação e uma glicosilação. Aí já não é uma boa. Porque mesmo que eu consiga enriquecer as duas modificações, eu vou estar trabalhando com peptídeos que já separaram uma da outra. Então, eu nunca vou ter como saber se as duas estavam na mesma molécula de proteína ou se uma estava numa molécula e a outra estava na outra, da mesma proteína. Eu tenho milhões de moléculas da mesma proteína numa solução. E elas podem ter modificações diferentes uma da outra. Então, se eu quero avaliar a presença de modificações na mesma molécula, essa abordagem bottom-up não me resolve o problema. Por quê? Porque eu primeiro quebro tudo para depois estudar. Quando eu quebrei tudo logo no início, eu já embaralhei essa situação, esses fragmentos, esses peptídeos. Então, como eu já falei, a técnica mais aplicada atualmente, separação de peptídeos, é mais simples do que a de proteínas, então por isso que é uma das técnicas mais aplicadas. Aquelas várias cromatografias que eu coloquei lá, a grande maioria delas se aplica muito bem a peptídeos, mas quase nenhuma se aplica a proteínas. Poucas conseguem separar proteínas. É muito mais difícil a otimização de um método cromatográfico que separe bem um conjunto de proteínas. E a ionização e a análise desses peptídeos é compatível com a grande maioria dos espectrômetros comercializados atualmente. Nem todos os espectrômetros conseguem analisar proteínas de massa molecular um pouco maior, nem todos têm a resolução necessária para avaliar isso. Simone vai explicar um pouquinho melhor essa questão de envelope de cargas, relação massa-carga, para se avaliar essas proteínas intactas. Outra questão é que a gente vai ter poucos peptídeos identificados para cada proteína. Então, você não necessariamente vai ter o conjunto completo, vai ter a figura completa ali. Isso pode ser um problema. E você vai ter a perda de algumas modificações pós-traducionais nos peptídeos, na espectrometria, e com certeza você perde os que estariam juntos na mesma sequência de proteína, mas não estão juntos na mesma sequência de peptídeo. Então, você perde a conversa entre eles, o crosstalk entre essas modificações. Tá? Então, tem vantagens e desvantagens essa abordagem. Já a top-down vai ter uma característica diferente. Ela vai ser uma análise a partir de proteínas inteiras. Você não tem uma digestão das proteínas. Você vai ter uma mistura de proteínas não digeridas e vai fazer uma análise por espectrometria de massa. Então, você vai fazer a fragmentação, sim, mas no espectrômetro. Você não faz aquela digestão e depois fragmenta. Então, se você faz a fragmentação por espectrometria, você tem como saber se essas modificações, por exemplo, estão no mesmo peptídeo ou não. Você tem como ver a sequência completa da maioria das proteínas que estão sendo analisadas.
mas você ainda não consegue analisar tantas proteínas quanto você consegue analisar por bottom-up. Por bottom-up, você tem estudos aí descrevendo 11 mil proteínas identificadas e quantificadas. É difícil? É muito trabalhoso, mas é viável. Por top-down, você ainda não consegue fazer tudo isso. Mas já tem estudo descrevendo conjuntos consideráveis de proteínas. Até perto de 1000 proteínas, você consegue identificar e quantificar. Mas também é uma situação difícil e de exceção. Não é aquela história que você vai encontrar no PubMed dezenas de artigos com proteômica top-down, comparando situações e 1000 proteínas sendo comparadas. Você vai ter, na top-down, vários estados de carga da mesma proteína. Lembra que eu tinha mostrado para vocês aqui um cromatograma típico de uma abordagem bottom-up? Aqueles vários picos cromatográficos com milhares de peptídeos. Pois é, aqui você não tem tantos componentes, você tem menos componentes, porque são só as proteínas. Mas cada proteína tem muitas formas de cargas diferentes. Então, eu posso ter a proteína com 50 cargas, 51, 52, 53 e assim por diante. A mesma proteína carregada de várias formas diferentes. Quando eu faço a fragmentação, cada um dos fragmentos vai ter cargas diferentes que vão se sobrepor às cargas dos outros fragmentos. Então, você vai ter um padrão de fragmentação muito mais complexo do que o dos peptídeos. Então, aqui é diferente. O espectro inicial é mais simples. O espectro dos componentes intactos, porque são menos proteínas, apesar de terem mais cargas. Mas o espectro de fragmentação para a proteômica top-down é muito mais complexo do que o espectro de fragmentação da proteômica bottom-up. São menos espectros, mas são muito mais complexos. Então, você demanda, para esse caso, instrumentos com grande exatidão nessa faixa de massas um pouco mais alta, para determinação de massas exatas, determinação de quantidade de cargas, para deconvolução desses espectros e definição de sequência. Isso limita a complexidade do que pode ser feito. Então, quer dizer, você tem uma diferença, que nessa figurinha dos peixes aqui, entre top-down e bottom-up. Ou você tem uma mistura complexa, mas espectros mais simples, ou você tem uma mistura mais simples e espectros mais complexos. Então, são duas abordagens interessantes, relevantes para problemas distintos. Ah, mas pode ser que a proteômica bottom-up supere a top-down e resolva todos os problemas? Pode, mas a impressão que dá é que a coisa está caminhando no sentido contrário. Que a proteômica top-down venha a substituir a bottom-up no futuro. Ou substituir ou a realizar grande parte do que a bottom-up faz atualmente. Por quê? Porque na proteômica top-down você tem menos chance de ter variação experimental, já que você não tem digestão, que poderia gerar muita variação aqui, você não tem seleção de peptídeos para injetar no espectrômetro, você não tem seleção de peptídeos mais intensos para fragmentar, né? E você não tem principalmente a questão da inferência. O que é isso? Na bottom-up, você tem uma sopa de peptídeos que vieram de todas as proteínas da sua mistura. E a partir dos peptídeos que foram identificados, você vai fazer uma inferência de quais são as proteínas que geraram aqueles peptídeos. Ah, mas e se eu tiver um peptídeo que está presente em mais que uma proteína? Pois é, você não sabe de onde ele veio. Então você não pode usar aquele peptídeo com confiança na quantificação. Na proteômica top-down você não tem isso. Você detectou a proteína, você foi a partir da proteína, não tem inferência nenhuma aqui. Então, a partir do momento em que você consiga resolver esses problemas de exatidão
de separação de proteínas para detecção de grandes quantidades, de uma grande diversidade de proteínas identificadas e quantificadas na mesma amostra, a proteômica top-down teria menos problemas que a bottom-up, quando esses problemas que existem atualmente foram resolvidos. Elas têm problemas diferentes a resolver. Né? Parece que a top-down tem perspectivas melhores de solução desses problemas, mas ainda é especulação. Comparando com aquele esquema que eu tinha colocado para bottom-up, que está representado aqui em cima, em que a gente tem a fragmentação, a digestão e a fragmentação para identificação, ao da top-down aqui embaixo, então top-down vai de cima para baixo, bottom-up vai de baixo para cima. Então, representado nesses dois esqueminhas. Num, a gente tem a proteína intacta com fragmentação por espectrometria, que vai levar à identificação e quantificação desses componentes. E no outro, a gente tem uma digestão com fragmentação dos peptídeos e inferência dos dados para a proteína a partir do que foi identificado lá em cima. Vantagens da top-down. Favorece a obtenção de maiores regiões sequenciadas, então você consegue um sequenciamento mais abrangente. Para o caso de proteínas desconhecidas, isso é muito interessante. Para o caso de identificação de mutações pontuais, de modificações pós-traducionais, isso é indispensável. Você preserva modificações pós-traducionais no processo de fragmentação e você diminui a variabilidade no preparo de amostra. Você tem várias etapas a menos para preparar a amostra, já que você não tem que gerar peptídeos e nem todas as outras etapas depois disso, de dessalinização, que são consequentes ao que foi feito na digestão. Se não digerir, não tem por que dessalinizar. Então, seria um processo mais interessante. Essa, então, foi uma visão geral das estratégias em proteômica de uma forma bem abrangente, com as que eram usadas e as que são usadas e as que provavelmente serão usadas. Amanhã eu vou detalhar um pouquinho mais para vocês as divisões dentro da abordagem bottom-up. Então, o uso ou não de marcadores, o uso ou não de alvos nessa abordagem. E aí, gente? Dúvidas, perguntas, sugestões, comentários? Bora lá, meu povo. Se disciplina de pós, vamos discutir. Professor, tá falando? Meus calorinhos da bioquímica animal estão até perdoados, porque estão chegando no ensino médio, todo mundo tímido, mas vocês já estão acostumados com a universidade. Vamos lá. Digerir essas informações, professor. Oi? Digerindo as informações. Tá certo. Muita informação, né? É. Mas pode ficar tranquila que vocês vão ter mais três aulas do Simone que vai detalhar vários aspectos do que eu passei aqui para vocês. Tá? Então, professor, dá tempo de digerir e voltar a discutir. Fala, Pedro. Então, assim, de uma forma geral, se a pessoa vai fazer uma análise onde ela tem um conjunto mais complexo de proteínas para ser que ele quer identificar, em relação a uma análise onde ele já fez um tratamento, onde ele já correu em gel, já separou uma proteína específica que ele quer fazer a identificação dela, então, nesse caso aí, por exemplo, para essa onde ele já fez uma corrida em gel, já obteve a proteína dele de interesse isolada, seria mais interessante, então, o método de proteômica top-down, então, em relação a bottom-up? Depende. Depende do que você quer. Por exemplo, se você precisa só identificar a proteína, depende também da estrutura que você tem acesso. Se você tem acesso a um grupo que trabalha com top-down de rotina
e tem mais facilidade para fazer isso, pode fazer por TAP-TAM. Mas provavelmente você vai ter acesso a informações que você nem precisa. Se você quer só... Tem questão de aparelho também. Pois é. Tem questão de aparelho. Isso. Se você quer só identificar a proteína, se você tiver um molde, é suficiente. Você já tem a proteína separada no gel. Você, com o molde, você consegue identificar aquela proteína em uma análise relativamente rápida. A análise no molde vai demorar 2 minutos. Se você... eu quero identificar, mas eu quero ter uma boa cobertura da sequência dessa proteína. Bom, aí uma boa cobertura da sequência, 50% está bom. Ok, você pode fazer uma análise por bottom-up, que vai ser relativamente rápido também. Tá? Uma corrida rapidinha ali, de poucos minutos, também vai permitir você identificar vários peptídeos e fechar isso. Já se você... Não, eu quero cobrir a sequência completa dessa proteína. Aí por bottom-up é um pouquinho mais difícil, por top-down talvez seja mais interessante, para você conseguir a sequência completa da proteína. Mas, de novo, depende da estrutura que você tem acesso. Se você não tem equipamento que tenha resolução para isso, ou não tem uma equipe com familiaridade com esse método, não vale a pena ir por aí. Tá? Então, depende muito do que você quer. Dá para conseguir sequência completa por bottom-up? Tá, dependendo da proteína, dependendo dos métodos que você usar, você consegue. Top-down pode ser mais adequado? Pode, dependendo do que a que você tem acesso e qual a experiência do grupo que está trabalhando contigo. Ok, entendi. Tá? Professor? Oi, fala, Rodrigo. Só uma dúvida em relação à questão da montagem dessa sequência, porque, por exemplo, você pega todo o seu extrato de proteína, injeta dentro do espectrômetro de massa, ele vai não somente fragmentar, como ele também vai gerar um íon referente com base nesse perfil de fragmentação, certo? Certo. Essas amostras, elas vão ser separadas, elas vão chegar no detector, e com base na quantidade, isso vai estabelecer a abundância daquele íon, né, que está chegando lá no detector. A minha dúvida está em relação, por exemplo, quando você tem um software que está acoplado ao espectrômetro de massa, você consegue estabelecer, montar essas sequências com maior facilidade. Agora, quando você trabalha, por exemplo, com uma amostra que é desconhecida, como é que fica essa questão dessa montagem dessa sequência? Porque provavelmente o perfil pode ser diferente, entendeu? Pode ser uma proteína diferente. Como é que fica essa questão para resolver esse problema? Amostra desconhecida, você tem dois jeitos. Você pode fazer sequenciamento por software, você tem alguns programas que te dão sequência, e você pode fazer o sequenciamento na mão. Depende um pouco do tamanho da sua proteína, do que você quer sequenciar. Você quer fazer o sequenciamento de uma proteína grande, desconhecida, prepare-se para ter bastante trabalho. Por exemplo, por top-down, você vai conseguir informação, mas... A grande maioria dos programas para top-down dependem de banco de dados. Então, eles vão tentar fazer a identificação. Dá para fazer sequenciamento de novo? Dá, mas não é um método muito bem estabelecido. Tá? Normalmente, você pode fazer uma tentativa por top-down para conseguir ter uma cobertura relativamente ampla e uma abordagem complementar por bottom-up. Aí, o que você vai fazer? Você tem, então, uma informação geral de sequência, o máximo que você conseguiu, e você vai ter sequências de peptídeos que você vai começar a encaixar nessa sua proteína. A partir daí, você já provavelmente vai conseguir encontrar em bancos de dados proteínas similares à sua, para fazer um alinhamento e ajudar a encaixar esses peptídeos no que o seu top-down não cobriu. Né? Então, esses espectros, você vai ter, na verdade, a intensidade aí não é tão levada em conta, alguns programas até levam, mas o que você vai levar mais em conta vai ser a diferença de massa entre os componentes. Quando você faz a fragmentação, você vai ter o seu íon, o seu peptídeo intacto, e você vai ter os fragmentos que perderam 1, 2, 3, 4 aminoácidos a partir do amino terminal,
ou 1, 2, 3, 4 aminoácidos a partir do carboxil terminal. E você vai pegando as massas desses componentes. Ah, esse aqui é o carboxil menos 1, esse aqui é o amino menos 1. E aí você vai dizendo, bom, esse menos 1 dá menos que massa. Ah, então deu menos a massa do aminoácido tal. E aí você vai montando a sequência. Tá? É um processo bastante trabalhoso e demorado. Tá? Tanto que você não vê muita coisa de sequenciar. Isso é chamado de sequenciamento de novo. Né? Apesar de, para nós, em português, de novo querer dizer novamente, esse de novo aí vem do latim, que quer dizer do início, do zero. Tá? Respondeu a sua pergunta? Sim. Obrigado, professor. Tá. Diga, Felipe. Estou escutando? Deixa eu aumentar o volume aqui. Fala. Ah, tá. Existe alguma diferença na análise top-down? Peraí. Está cortando muito a sua fala. Está escutando melhor agora? Agora está um pouquinho melhor. Tem alguma diferença de bioinformática entre análise entre top-down e bottom-up? Tipo assim, é feita a bioinformática diferente? É completamente diferente. São outros programas que usam uma estratégia completamente diferente. Por quê? Para um, para o bottom-up, você tem que montar o quebra-cabeça. Você tem que pegar os peptídeos, sequenciar os peptídeos, por exemplo, e encaixar com o banco de dados, para ir montando a proteína, fazer a inferência da proteína. No caso da outra, você não tem peptídeos. Então, você tem que ir montando os fragmentos da proteína. Você vai montando sequência já de uma proteína intacta. E aí, a forma de montar essa sequência da proteína é diferente da forma de montar a sequência dos peptídeos, e você não tem a passagem de peptídeo para proteína.